Isso aí, pessoal. Carregado partindo aqui de Bueno, procedente aí de Rondonópolis. Perdão, é Rio Verde, Goiás. Partindo aí sentido Tutóia. Depois, posteriormente, aí a Santos. Isso aí, pessoal. Aguarda a locomotiva do meio aqui. Se eu não me engano, é outra LL. Vagão aí Novembro Azul 2023. 124 vagões carregados com soja, se eu não estou enganado.
pessoal, vazio em Bueno de Andrada aí, vindo de Santos, I-29, destino a Rondonópolis, passando aqui em Bueno de Andrada. Isso aí, pessoal, carregado aqui em Bueno de Andrada, procedente de Rondonópolis, com destino ao Porto de Santos. E olha só como é que tá a via permanente aqui, ó. Rapaz, o negócio tá meio feio por aqui. É isso aí, carregado descendo pro Porto. A LL 9917 líder. Esse trem que ficou 2 horas parado aqui, 2 horas parado aqui em Bueno de Andrada. E na hora que a gente foi sair pra ir, ele apareceu. E a locomotiva aí do Locotrol. E a Ipasa. A Ipasa passou aí no meio. Eu não lembrava que ela tava no meio desse trem, não. Eu vi ele mais cedo em Catanduva, mas acabei não filmando. Tá aí então, I-48 pra vocês.